esses mastros junto às quadras aqui no Instituto Ivoti são um marco na minha memória. Aqui eu conheci muitos amigos, aqui eu aprendi a dedilhar o vento negro, pelo menos essas posições do violão eu ainda sei. E sempre que eu vejo esse lugar eu lembro de coletividade. Instituto Ivoti é isso. Ele se faz pela coletividade dos que já passaram aqui, dos que estão aqui e dos que virão a ter essa oportunidade ímpar de ter nesse espaço que comemora agora em 2021 seus 112 anos, uma porta para uma vida plena. Parabéns, Instituto Ivoti, pelos seus 112 anos. Olá, eu sou Gerda Margarida Jung e moro em Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul. Eu ingressei na Escola Normal Evangélica em 1974, no curso normal catequista, aos 16 anos, e passei a morar no internato até 1976. No ano seguinte, eu ingressei na primeira turma do IFPLA, cuja sede era em São Leopoldo. Através da oferta de um currículo diferenciado e da oferta de muitas oportunidades para eu poder desenvolver os meus dons, eu cito aqui especialmente a música, o teatro, a liderança exercidas no GEGA, o Instituto Ivoti contribuiu imensamente na construção da minha visão humanista do mundo, já iniciada na casa dos meus pais. Eu quero dizer a vocês, alunos do Instituto Ivoti, estudem com afinco as matérias do currículo. Ele é elaborado com muita competência e comprometimento para com a formação de vocês. Procurem se engajar ao máximo em projetos e atividades oferecidos. E não percam essa oportunidade ímpar de desenvolver e aprimorar as habilidades de vocês. O Instituto oferece essa possibilidade há 112 anos e o faz com excelência. Sou Gerson Lenkster, da turma do Magistério de 1982, ano em que também fui presidente do GEGA. Graduado em Educação Física, estou na vice-direção do Colégio Sinodal de São Leopoldo e atualmente também sou o presidente da EXEI, Associação dos Ex-Alunos da Escola Evangélica do Instituto Ivoti. A minha dica para vocês é a de que aproveitem aquilo que o Instituto oferece para vocês no dia a dia. Uma educação completa, com várias oportunidades nas artes, na música, no canto, nos esportes e um ensino humanístico de qualidade. E o meu pedido para vocês é de que no futuro vocês possam lembrar desses momentos, não só com saudade, mas também com ações para que mais estudantes possam ter essas mesmas oportunidades. Parabéns ao Instituto pelos 112 anos. Um grande abraço.